Olá, amigos, tudo bom? Aqui é Leandro Valina, você está no canal Filmes e Games. E saudade desse quadro aqui, né? Afinal de contas, eu peguei aquele Sega CD sensacional. Quem não sabe a história de como eu consegui o Sega CD, tem um link aqui que tem uma história. Acho que é um dos melhores vídeos mais editados que eu ganhei de um amigo que achou o Sega CD numa caçamba de carrinho, né? Deu 10 reais pro cara lá. Então assiste o vídeo, vai estar o link aqui pra você ver. Mas depois que eu peguei o Sega CD, eu comecei a fazer umas maratonas pra conhecer os games. Afinal de contas, eu não conhecia os games do Sega CD, né? Então, comecei a pegar alguns jogos. Os jogos que eu tô jogando não são originais, confesso, tá? É que jogos que você compra no Mercado Livre, que os caras fazem a capinha bonitinha, tudo mais, não sei o que, bem impresso, bacaninha, tá? E comecei a jogar. Já tem alguns vídeos gravados aqui. Tem um jogo que eu sou apaixonado, que é o Terminator, que também tem um link aí também, mas tem muito jogo bom, tá? E também confesso que tem muito jogo ruim também, tá? Então, vai ter alguns vídeos também com jogos que eu pensava que era uma coisa e não era. Mas o que acontece? A minha ideia é colocar o game, testar, e vamos ver como é que é, né? O jogo que tô... Depois que eu joguei o game do Terminator, comecei a perguntar pro pessoal nas redes sociais, gente, qual que é o jogo mais bacana do Sega CD, o que vocês acham, pra qual game que eu vou agora, não sei o que, porque o Terminator, eu gostava do Terminator do Mega Drive, depois eu fui pro Terminator do Sega CD, eu achei maravilhoso. E daí o pessoal me falou do Homem-Aranha versus o Rei do Crime. E eu gostava muito do Homem-Aranha do Mega Drive, cara, eu gosto muito, né? E os caras falaram, vai, mas é um pouquinho diferente, assim como o Terminator é diferente, e tá bom, falar que a trilha sonora é maravilhosa. Então, tô com ele aqui, já vou botar ele lá, ó, tá rodando só a apresentaçãozinha. Vou botar ele lá pra rodar e vamos ver como é que é esse Homem-Aranha. Vocês vão ver junto comigo aqui as primeiras impressões do Homem-Aranha versus o Rei do Crime. Vamos ver como é que é isso aí, né? Uau! Olha isso, cara! Curte, hein? Show de bola, hein, velho? Uma banda mesmo, cara? Ah, garoto. É normal, né? Não, vai do pulo no ar. Pulo no ar, eu soco. Beleza. Caraca, gostei da música. Empolgado, hein, velho? Tô empolgado. Tem que me preparar aqui que o bagulho tá louco. Vamos ver. These are the New York offices of the Daily Bugle, where young Peter Parker is employed as a freelance desenho, velho. Peter's work on this large daily newspaper has brought him into contact with some of the more unsavory characters of the city. Boy, what an ugly bunch. The nastiest batch of criminals in the world, and New York's got him. Lucky thing, they've also demais, got cara. Only Peter's wife, Mary Jane, knows his extraordinary secret. That he is not merely the pleasant, lindo, hein? Conventional young man he seems. Olha a musiquinha. Mary Jane. Hi, Tiger. Hi, honey. What's up? I was just on my way to the studio to tape today's episode of Peter's Hospital. Que demais. Thought I'd stop by and get a kiss. If you're not too busy, of course. Now there's something I'm never too busy for. Keep me happy until dinner. Yep. See you tonight. Nós vamos à noite no jantar. That woman, what the? She's being attacked. When trouble arrives, sinal de aranha. So Peter Parker is no longer just an ordinary newspaper photographer, but something. Porra, que demais, velho. Something with the strength, endurance, and power of. Looks like it's time to call on your friendly neighborhood Spider-Man. Sensacional, sensacional. Porra, gostei pra caraca, velho. Nossa senhora.
Ó, o único game que eu tô pensando era. É do Mega Drive. A música, hein? Nossa, sons sensacional. Olha. É igual do Mega, eu acho, hein? Officer, that nice young man in the long underwear saved my purse and all my money. Good work, Spider-Man. It's a good thing you came along when you cara, did. Cara, que coisa linda, cara. Magnífico. Olha, a musiquinha. I'm just glad you're on our side. Que demais, velho. I was just doing my job, officer. Happy to be of help. Young man, I don't know what I would have done without you. Ah, but you really não sei o que eu teria feito sem você. Public dressed like that. Yes, ma'am. I'll keep it in mind. Olha a musiquinha, velho. Que demais. Sensacional. Já valeu o game, cara. Muito boa, hein, Matheus? Que sensacional. Ah, fui jantar com a tchutchuquinha lá em casa. We interrupt our regularly Kingpin. Scheduled broadcast to present this special emergency report from Wilson Fisk, a concerned citizen and one of our city's leading businessmen. Cara, ladies and gentlemen, Mr. Fisk. Kingpin. What do you suppose he's up cara, to now? Whatever it is, it's bound to be bad news for New York and for Spider-Man. Fellow citizens of New York, was o cara, it is my painful duty to make you aware that a monstrous crime has been perpetrated against us by a man we thought was our ally. It has come to my attention that Spider-Man has turned renegade against the forces of law and order. Hey, oh. That was back when Jonah had everyone convinced I was a crook, and I didn't hurt those cops. He is perpetrating one monstrous crime after another all across our city. O cachorro da veinha, cara, não fiz isso. Oh, my poor doggy. And now he has devised. Caraca, velho, sensacional, bicho, sensacional. Eu não vou botar toda a historinha, até porque senão o vídeo vai ficar muito longo, cara. Mas, cara, que demais. Até a ideia é que é ver o game. Caraca, velho. Temos um mapinha. Ah, toda a Nova York, ó. Que 10, velho. Opa! Tem um carinha aqui, ó. É o Octopus, não é o Octopus? Vamos lá, vou atrás do Octopus. Que demais. Olha. Lembra muito as fases do Mega Drive, cara. Esse rato aí, não acho. Ai, caraca, velho. Pô, nem o ratinho deixa passar, velho. Cadê, ó? Ah. Vou pegar o esquema da teia. Ah, é só pular, beleza. Toma, au! Ixi! Pô, sacanagem, o cachorro é sacanagem. Cozinha secreta aqui. Show de bola. Ah, beleza. Que demais, hein? Olha! Ô, diacho. Opa! Caraca!
funk, hein? Calma aí. Caraca! Ah! Ah, ele atirou. Olha, tem uns bagulho ali, hein? Caraca, o que era aquilo? Ó, oh, tá lá em cima aí, velho. Tem uma plataforma aqui que eu vi. Ai, ali é a plataforma. Cadê a plataforma? Pô, tinha uma plataforma aqui, hein, velho. Oi, a plataforma ali dando rolê, velho. Boa. Calma aí. Pô, tá lá em cima o bagulho. Sensacional. Ah, é o bicho. É a plataforma que me pega. Vambora. Acabou de me ater, cara. Curte o jogo, hein? E aí? Aqui que eu acho que é... O vermelho que eu acho que enfrenta ele, vamos ver. Olha, lembra muito do Mega Drive, que 10, cara. Ah, pode crer, velho, ó. Ah, peguei energia, alguma coisa aqui, deixa eu ver. Não, peguei nada. Ixi. Fica aí, cão. Vou matar o cão. Tá agachado aqui, velho. Olha a revistinha ali, cara. Que 10, cara. Não sei como é que pega ela. Ah, tem pelo outro lado. Ixi. Tem um dog ali, hein. Acabou de minha teia, velho. Cadê o cachorro? Ah, tá lá em cima. Acabou minha teia. Ih, tem um morcego aqui, um Batman, velho. Caraca, tô sem teia, bicho. Calma aí. A revistinha. Peguei teia, boa. Onde é que ele... Ah, tá aqui, ó. Deve ser por aqui a saída, né? Não, não é por aqui, não. Opa, calma aí. Deixa eu ver se tem aqui lá. Tô bem cheio também, né? Excelente. Caraca. Help.
Cara, esse Batman fica atrapalhando aqui. Olha! Sai daí, Batman. Caraca! O bagulho fica atrapalhando pra caralho, meus morceguinhos. Lembrei agora da águia do Ninja Garden. Pô, curtiu o bagulhozinho, cara. Tá bem legalzinho. Olha lá. Ah, aqui acho que não é. Deixa eu ver. Pode entrar nele aqui? Será que é aqui em frente do chefe? Ixi. O cachorro dá uma cagaço, velho. Olha. Vou tirando aqui pra ser que não vai vir cachorro, então. Ai, ai. Cara, muito massa, velho. Ah, tava ali a saída, já vi. É hora que tem dado da volta, né? Sensacional. Au! Au, cacete! Opa, calma aí. Eu tô aprendendo as mãos no controle, cara. Tá ficando legal. Lá em cima, ó. Onde eu vou? Ih, velho, essa aqui é a chefe? Pô, tem muita energia aqui, cara. O que é a fase bônus isso? Não precisa de tanto, já tô lotado. Fazinha bônus? Pô, curti, cara. Bem diferente do Mega. Quer dizer, o gameplay do Mega é bem parecido, mas legal que você faz diferentes. Quero enfrentar o cara agora, né? Olha, muito sensacional esse esquema de ficar dando um dar ponto de cabeça, cara. Muito bom, ó. E aí, cara? Caraca. É que tô na mesma fase, é isso? Ouch. Ah, que não passo. É um labirinto as fases aqui, velho. Dá energia pra caramba, né, cara? Também os caras usam, né, velho? Não tem ideia onde eu... Porra! Onde eu tenho que ir, cara? É, aqui eu já vim, eu acho, hein? Ui, o Octopus, caraca, velho! Caraca, velho, ele matou, bicho! Difícil, hein, cara? Preciso pegar a manha com ele, não dá pra ir na porrada não, cara. Caraca. Eu tô no hospital, velho. This man has been hurt, officer. I don't care what you say he's done. I can't let you disturb him until his condition stabilizes. Okay, doc, but sooner or later that mask has got to come off. Que barato, cara. Continua ou não? Olha.
Sensacional, gente. Sensacional. Vou continuar, cara. Porra. Ó, deu pra ter uma boa ideia. Eu gostei muito. I've got to get out of here. Fast. Agora eu tenho que descobrir como matar o chefe e fazer outras fases, cara. Porra, lucky, mas... I've also got the healing ability of a spider. Not a mark on me. Caraca, velho. Vamos ver se consigo matar o... Se vai voltar naquela última fase. Olha que 10. Boa noite, Alisson. Caraca, que demais. Curti, gente. É bem gostoso o game, viu? A trilha ajuda pra caralho. As animações, então. Onde eu tô? Olha a cidade toda de Nova York, cara. Que demais, cara. Lembra bastante o Caso Fantasma do Nintendinho, cara, que tinha que ficar rodando. Aí tem uns lugares pra passar. Umas torres gêmeas ali, será? O que tem pra cá? Olha, Central Park, cara. Falei? Nossa. Que demais, cara. Deixa eu ver se tem algum vilão por aqui. Aqui é o que eu já fiz já. O cara fugiu. Ah, ele aqui, ó. Vamos ver se eu consigo ir nele outra vez. Caraca, meu. Curti, curti. Pegar o esquema do cara, né? Como matar ele sem tomar muita porrada. Vamos ver se... Consigo chegar rápido no cara ou não, né? Que barato. Sacanagem, matar o cachorro é sacanagem, cara. Foi naquela fase de bônus agora. Vamos ver se consigo chegar rápido no cara, pra gente dar uma olhada. Não teria por que pegar tanta coisa assim, né, cara? Tá tudo cheio já. Vamos ver se agora eu vou pra... Ele tava lá em cima, né? Out. Ô, oh, ratinho nojento. Muito boa a trilha, velho. Rafa, velho. Ixi, não é pra cá não. Não, não é pra baixo. Ai! Boa.
pá. Será que era aqui? É aqui. Que demais, velho. Ouch! Caraca, velho. Ele é foda, velho. Caraca, eu até pegar as manhas nesse cara, bicho. Porra, mas sensacional, hein? Sensacional, cara. Vamos ver se consigo a última vez aqui, vai. Curti muito, hein? Vamos pular as cutscenes. Caraca, o bicho é difícil. Devia ter colocado no easy. Energia vai embora com 4, 5 golpes, o cara me mata. Cadê ele? Cadê? Opa, é por aqui, não era? Ele é. Música muito boa, velho. Nossa, esse game aqui tem muita coisa pra conhecer, hein, bicho. Eu tô indo direto no bagulho, mas. Olha os cachorros. Ouch, ouch. Ouch. Ah, caraca, velho. Ah, aqui em cima. Que nojento. Era por aqui. Fazendo de bônus. Vamos ver se eu consigo chegar rapidinho no chefe. Não sei por que esses monte de bagulho aqui se não. Vamos ver se agora que você pegar aquele octopus lá e. Tem que chegar bem perto dele, cara, eu acho. Foda que. Vamos ver. Fica moscando aqui, né, velho? Ouch. Opa, aqui é pro chefe. É aqui, ó. Caraca, velho. Caraca. Caralho. Teia. Não.
gostei, cara. Muito bom, cara. Olha isso. You've been disarmed, Doc. Why don't you come clean and tell me what the Kingpin is up to this time? Is there really a bomb planted somewhere? Yes. You arachnoid moron, for all the good it'll do you. Kingpin's fixed it so you'll never be able to disarm it either. It takes 5 keys to stop the bomb's internal clock, and they have to be inserted in the proper order, or the whole thing goes boom. I don't get it. Why would the Kingpin want to blow up his own city? This isn't about one measly city, Bug Brett. It's about world domination and getting rid of you once and for all. We'll be safe when it happens, never you fear. Tell me where to find the keys or I'll cut you up for calamari. I don't know where all of them are, but you might try looking in Central Park for one of them. And if you want another, you'll have to go to the sewer and take it away from the lizard. You're using Kurt Connor's affliction as a tool to defeat me? Hasn't that poor man suffered enough? I find fathers to be very useful, but I don't think you'll be quite as sympathetic after he beats you to a bloody pulp. Why don't you stick tight for a while, Doc? The police will be by after I call them and tell them where to find you. Meanwhile, I've got some keys to find. Caraca, velho, que demais, velho. Porra, deu pra... Olha. Pra Sword. Boa. Arbogast. Eu acho que devo voltar pro mapa. Que barato, hein? Olha, Central Park. Que 10, hein? Olha, tem outro aqui ainda. Escondido aqui no meio. Tem que fazer as fases, eu acho, pra começar a aparecer ele, cara. Que demais. Que 10, hein? Agora que toda, cara. Muito legal, hein, velho. Aqui não tem nada, mas não sei se vai abrir mais por aqui também. Não é a ponte, as pontes do... Aí tem a ponte do Brooklyn também, cara. Porra, é essa? Pinball? Que é esse pinball, velho? Ah, você tá de sacanagem, velho. Que porra é essa? Caraca, é um pinball, velho. Puta que pariu. O que que os caras fizeram? Parece Sonic Spinball, mas é ruimzinho, cara. Nossa, zoado. Que é isso? Caraca, tem um pinball, cara, no meio do jogo. É zoado o pinball, cara. Nossa, os caras têm que inventar, bicho. Será que eu volto pra fase? Pro mapa? Porra. Ah, o Pim, você não morreu, eu vou preso, velho. We got something special for you, Sarge. Spider-Man, huh? Hey. This ought to make the chief happy. Put him in a holding cell until I can call the feds and find out what they want to do with him. What a night! All this talk about vou deixar preso. O chefe ficar feliz. And that's saying a lot. Yeah, yeah, sure, Sarge. And tell the guy guarding the sale to keep his eyes open. These super guys are some slippery customers. Whatever you say. Caraca, dá game over, velho. E se eu botar o Andy, cara? O que ele fala? Vai, só pra gente ver como que é. Sensacional. Caraca, bicho, vai jogar muito esse game, cara. Muito bom, muito bom. Que som, velho. Porra. Sensacional. Uau.
Gente, olha, posso ter jogado um pouquinho aqui, eu já tô assim babando pra virar madrugada e vou fazer isso, jogando esse game, tá? É, obviamente que é um jogo meio difícil, é pegando as manhinhas, né? Já peguei um pouco as manhas do controle, lembrar muito o jogo do Mega Drive, mas deu a entender, faz tempo, eu não jogo, faz muito tempo que eu jogo o jogo do Mega Drive, né? Então eu lembro que os cenários são bem parecidos, mas acredito que vai ter outras fases mais diferentes. Trilha sonora sensacional. A cereja do bolo, as animações, cara. As animações, cara, quem gosta de HQ ou dos desenhos deve babar, porque é um filminho, cara. Entendeu? Então, cara, curti muito. O gameplay já era gostoso no Mega Drive, eu já gostava. Continua o mesmo gameplay, cara? Então, porra, agora com animação, com trilha sonora, com fases novas, cara. Pô, sensacional, gente. Então, olha. Olha lá. Olha, essa fase eu não lembro. Eu vou passar a madrugada, não tinha no Mega Drive. Eu vou passar a madrugada jogando, mas olha, gente, é um dos jogos que... É aquela coisa, tem alguns jogos que te pega logo no início, tá? Tem alguns jogos que você precisa ficar meia hora aqui. Eu fiz uma jogatina aqui de acho que uns 30 minutos, mas o fator nostalgia me chamou bastante. O gameplay sendo igual ao do Mega Drive, sensacional, a animaçãozinha maravilhosa. Então eu, cara, não joguei em tudo isso aqui, mas já classifico esse como um dos meus melhores jogos do Sega CD, tá? Deixa aqui nos comentários o que você acha desse jogo, se eu tô só empolgado por causa do início, tá? Mas, cara, curti. E assim que acabar essa gravação aqui, eu vou passar, esse é um daqueles games que você pode passar a madrugada jogando, cara. Então, vou fazer isso agora. Deixa o like no vídeo, se inscreve aqui no canal, quem não é inscrito. Deixa um comentário aqui, qual que é o próximo jogo de Sega CD que vocês acham que eu devo meter as cabeças aqui, que eu vou nessa, tá? Quem não viu os outros vídeos do Sega CD, dá uma vasculhada aqui na playlist que tem mais uns vídeos bacanas, beleza? Obrigado, gente. Até a próxima. Bora jogar, que tá muito louco isso.